We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic. But who cares? You said. Oi, gente, tudo bom com vocês? Que saudade de falar aqui com a câmera, de fazer vídeo pro YouTube. Mas agora estou de volta. Eu sei que eu tô falando isso desde o começo do ano, mas eu estou me organizando melhor agora pra conseguir trazer os vídeos pra vocês. Amanhã eu já vou gravar outro vídeo que vai sair aqui no canal. Então, os vídeos vão sair de quarta e domingo, tá? Enfim, eu tô muito animado pra começar a mostrar pra vocês a minha nova rotina. Pra quem é novo por aqui ou pra quem não viu, eu tava morando na Alemanha. Fiquei durante 2 meses e meio por lá, conhecendo alguns países da Europa, conhecendo algumas empresas. E acabou que eu não filmei tanto vídeo aqui pro YouTube, acabei mostrando mais lá no meu Instagram. Pra quem quiser ver, tem várias coisas, meus destaques, cada destaque é um dos países que eu fui, então você pode ir lá pra dar uma conferida. E bom, eu estou de apartamento novo, já estou em São Paulo e hoje é o dia que eu finalmente vou voltar pra minha rotina. Eu tô gravando esse vídeo dia 24 de julho e assim, eu tô há 2 meses fora da minha rotina, só que antes mesmo de eu ir eu já tava fora porque eu tava me preparando pra ir e tudo mais. Era semana de provas, então tava uma correria, adiantando algumas coisas da Studs também, então já meio que perdi um pouco da minha rotina antes de ir embora. Lá eu não tinha uma rotina certinha todos os dias, então assim, faz muito tempo que eu tô fora dela. Eu cheguei no Brasil, amanhã vai fazer 2 semanas, e aí eu passei uma semana em Maringá barra Curitiba, que pra quem não sabe eu sou de Maringá, eu era de lá, me mudei pra São Paulo. E depois fui pra Curitiba e passei alguns dias na Studs fazendo reunião com a Luana, com a Rosi, com a Lu, enfim. E depois eu vim pra São Paulo, fiquei faz três ou quatro dias que eu cheguei, só que eu fiquei organizando a minha vida por aqui, né, então fazendo algumas coisas que eu precisava fazer do meu apartamento, algumas coisas aí da vida. Então agora eu vou voltar oficialmente pra rotina. Hoje é segunda-feira, 24 de julho, agora é 3h56 da manhã. Vocês viram aí, eu acordei muito cedo, eu acordei era 3h30. Mas é porque assim, eu fui dormir ontem, acho que era 6 da tarde, eu tava com muito sono. Aí eu aproveitei pra acordar cedo. Vocês sabem que uma das coisas que eu mais gosto de fazer na vida é acordar cedo. Fiz meu devocional, vocês nem perguntam por onde eu faço. Então eu uso a Bíblia, logicamente. Mas eu uso esse Café com Deus Pai como um guia. E ele tem sido muito bom e tem me ajudado muito no meu dia a dia. E a palavra de hoje foi muito legal, que foi sobre as oportunidades. Então, o que você faz com os nãos que você recebe. E, enfim, foi muito boa. Pra quem quiser uma dica, pra quem aí é cristão ou quer se aproximar de Deus e quer um devocional, tem esse livro aqui, Café com Deus Pai, que eu uso já faz bastante tempo, desde o começo do ano, e eu gosto bastante. Bom, chega de falar, porque, assim, eu tô falando bastante porque faz muito tempo, né, que eu não gravo vídeo pro YouTube. E vamos lá. Eu já organizei minha rotina na semana passada, tá? Só que daí durante o final de semana foi aparecendo algumas coisas que eu ainda não coloquei na minha agenda de coisas pra fazer. Então eu vou pegar lá e vou fazer agora. E assim, eu quero ir pra academia, né? Vou voltar pra academia. Uma coisa que vai facilitar muito é que agora no meu prédio tem. Só que eu tô de jejum, porque eu não comi nada. Não é por opção, é porque realmente não tem nada pra comer na minha casa, porque eu ainda não fui no mercado. Então eu preciso ir, vou levar vocês junto, vou filmar as coisas que eu vou comprar, tá? Eu sei que vocês gostam de ver essas coisas. E além disso, aproveitando, comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal, tá? Os vídeos que vocês querem ver sem ser os vlogs, porque os vlogs eu já vou trazer. E além disso, o que vocês querem ver nos vlogs aqui que vai sair no canal. Então, eu quero ver o mercado, eu quero ver sua rotina na faculdade, as coisas que você aprende, quero ver mais a sua rotina como empreendedor, né? Enfim, então comenta aqui embaixo pra eu ter um direcionamento pros próximos vídeos. E se você não deixou o like, deixa aqui embaixo, se inscreve, tá? Porque agora eu estou voltando oficialmente pra esse canal. Então, enfim, tô de jejum, então por isso que eu não vou na academia ainda, mas eu vou pedir um café da manhã, sei lá, um misto quente, que não é a melhor coisa do mundo pra comer essas horas, não. Mas eu vou pedir daqui a pouco, só tô esperando abrir alguma padaria, sei lá, ainda nem fui olhar isso, mas eu ainda tô com muita fome. E aí ainda vou na academia ainda cedo. Mas, enquanto isso, já que eu não tenho nada pra comer e eu não vou na academia agora, eu já vou pegar, dar uma olhada em tudo que eu tenho pra fazer hoje, colocar as coisas que faltou colocar durante o final de semana e vou ver o que eu vou começar a fazer e aí eu mostro pra vocês. We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart.
trying next week again. Bom, agora já organizei aqui tudo que eu tenho que fazer. E além disso, também já separei qual livro que eu vou ler, que eu vou começar hoje, no caso, 40 minutos / uma hora, acho que vai acabar sendo 40 minutos de leitura por dia. Então vou começar aqui, já mostro pra vocês qual que é, que eu tenho que colocar meu computador pra carregar, pra aproveitar esse tempo, que eu não vou usar ele, pra ele já ir carregando, porque ele tá sem bateria. Pedi um café da manhã também, que chega daqui uns 40 minutos, que daí dá o tempo... É perfeito pra eu fazer minha leitura. Esse é o livro, Empresas Feitas pra Vencer. Eu já tenho ele faz bastante tempo e eu nunca li. Ele é do Jim Collins, é um dos maiores empreendedores, assim, escritores que existe. Então eu vou começar a ler ele hoje. Tem umas 340 páginas. Estou voltando pra leitura. Vocês sabem, eu gosto muito de ler, mas eu tinha dado uma parada quando eu fui pra Europa. Então agora estou de volta e bora. E aí na TV eu já coloquei aqui uma musiquinha. Eu só coloco, tipo assim, Library Sound pra... colocar no fundo, e aí eu fico ouvindo isso enquanto eu leio. Agora é 5h30 da manhã, tava aqui postando os stories do dia, inclusive você não segue no Instagram, lucasbravo.g, eu posto assim o dia inteiro pra vocês por lá, falando de várias coisas, então tenho certeza que vocês vão gostar. E aí tá ali terminando de enviar os vídeos, vou organizar aqui minha mesa, pôr o meu tênis e já vou pra academia. Eu espero que não tenha ninguém pra eu poder filmar, porque às vezes eu fico com vergonha quando tem mais gente em volta. Enfim, então bora. Gente, tá um frio em São Paulo, tá 14 graus, pra mim isso já é frio. E assim, tá abafado meu apartamento, porque eu não queria ligar o ar-condicionado também pra não ficar frio. Então vou aproveitar que agora que vou pra academia, pra deixar as janelas abertas. Então eu deixei, porque a minha janela aqui do meu apartamento vai de fora a fora. Então eu já deixei ela inteira aberta, e aí quando eu voltar, já vai ter, já não vai mais estar abafado no meu apartamento, já vai ter entrado um ar, vai ter arejado, e aí eu fecho ela. Então agora, vamos, ainda tá de noite. Meu Deus, depois de, sei lá, uns 4 meses sem ir na academia, agora foi. E uma coisa que me desmotivava muito na academia é o tempo de ir pra lá, de ir pra academia, voltar pra casa, tomar banho, depois ir pra aula. Isso acabava, assim, deixando eu com mais preguiça de ir. E agora, como eu mudei de casa, agora eu tô num prédio que tem academia, então facilita muito, porque é só subir e descer. Então, isso vai me ajudar muito. Quem sabe, tiver voltado, né, ter o hábito de ir pra academia certinho, talvez eu acabe até investindo em uma academia maior e mais completa, já que essa minha não tem, eita, não tem tanta coisa assim, é bem simples a academia, sabe? Mas, e ó, já tá amanhecendo. Meu banho, inclusive tô com medo da minha câmera cair, mas uma coisa é que eu sempre coloco roupa como se eu estivesse indo pra faculdade ou indo trabalhar, porque eu preciso, claro, eu tô com short de moletom, eu não ia pra faculdade com short de moletom, mas eu não vou ficar de pijama ou com uma roupa muito, sabe, até relógio eu coloco, sem bateria eu vou colocar pra carregar hoje à noite, inclusive, mas eu até relógio eu coloquei pra sentir como se eu estivesse saindo, sabe, pra não ficar aquela coisa muito largada. Eu sempre tô aqui inspirando vocês
Enfim, contando um pouco da minha vida, dos meus hábitos e tal. E tem um hábito que eu tenho implementado na minha vida e eu tô aqui pra mostrar pra vocês, inspirar vocês, que é de cuidar da minha pele. E aí eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho feito. Eu não entendo nada disso, eu sempre subestimei, só que eu tenho acne e isso acaba com a minha autoestima. Comecei a fazer faz uma semana, senti uma melhora. É isso, eu não entendo nada sobre. Quem me passou isso aqui não foi nenhuma dermatologista, é uma amiga minha que entende muito disso. Então eu lavo o meu rosto com um sabonete, eu lavo com esse aqui, que eu comprei, eu mesmo escolhi ele, mas ele é pra acne. Então tô lavando com esse de manhã, antes de dormir, e se eu lembrar, às vezes na hora do almoço também. E eu tô usando esse, como já? Esfoliante uma vez por semana também, porque só pode uma vez por semana, da Neutrogena. Esses são os sabonetes que eu tenho utilizado. Pro rosto, então, eu passo isso aqui, que eu vou passar e vou mostrando pra vocês, que eu comprei lá em Berlim, porque uma amiga minha que entende disso, ela falou: Lucas, compra isso aqui, ele é bom pra acne. Fui, comprei, tô usando agora. Inclusive a Isa falou que é super bom também. Enfim, gente, eu sigo que as meninas falam que é bom, que elas que entendem desse negócio aqui, que eu mesmo. E aí, ele é muito bom isso aqui, sabe? Ele já, eu comecei a passar e eu já percebi uma diferença já na minha pele. Eu vou até pedir comprar outro desse aqui, quando alguém for viajar pra fora, ou alguém que me encomenda, porque ele é bem bom. É o que a mãe da Isa faz essas encomendas, então talvez eu peça pra ela. Às vezes ele dá uma ardida, às vezes não, tipo agora não ardeu. Aí eu venho e passo esse hidratante aqui, que é... Me passaram também, me recomendaram usar ele. E, gente, vocês não têm ideia. Pra mim isso aqui é tudo novidade, tá? Porque eu nunca fui de cuidar da minha pele. Eu tomava Roacutan, mas eu parei de tomar por conta de um problema no fígado que eu tenho. Então a solução pra minha vida é alimentação, água e essas coisas assim. Só que eu sempre subestimei e sempre tive muita preguiça. Eu parei de ter preguiça quando isso começou a afetar minha autoestima. Daí eu falei, cara, eu preciso fazer alguma coisa em relação a isso. E não dá pra ficar... Tô com a autoestima baixa por causa da minha pele e também não fazer nada pra melhorar. Então, isso. E também porque poucas vezes que eu passei isso aqui, as primeiras vezes, eu já vi resultado em, tipo assim, 2 dias. Claro, um resultado não gigantesco, mas um resultado significativo relativamente. E aí isso me inspirou. Enfim, aí à noite eu lavo o rosto também, antes de dormir, ou no banho que eu tomo antes de dormir, enfim. Geralmente eu lavo no próprio banho, tipo agora eu lavei no banho. Eu passo esse mesmo produto aqui, que eu mostrei pra vocês. Antes de dormir também. E aí na hora que eu acordo eu vou e passo de novo. E agora eu tô passando protetor solar. Já mostro pra vocês qual que é. Mais um protetorzinho por último. Na hora que eu passo tudo isso aqui, fica meio oleoso minha pele, eu confesso. Enfim, eu tenho preguiça de fazer isso aqui? Tenho. Mas faz parte de cuidar do templo do Espírito Santo. Acho importante frisar também, é importante vocês passarem essas coisas com consulta de um dermatologista. Eu fiz isso? Não. Mas eu não tô recomendando que vocês façam o mesmo, tá? Então, tipo assim, eu fiz isso porque eu confiei em uma pessoa. Então, eu não sou nenhum médico que posso diagnosticar o que é melhor pra sua pele ou não. Mas enfim, isso aqui são os que meus amigos me passaram. Segundou em São Paulo, meu Deus do céu. Então bora aí que a gente tá voltando pra rotina. E semana que vem volto às minhas aulas. Eu não tenho mais esse período da manhã tão livre assim igual eu tô tendo hoje, por exemplo. Eu nem sei que horas são, acho que é umas 8. Alexa, que horas são? São 6h51. Desejo um excelente dia para você. Obrigado, Alexa. Eu sou o cara que sempre vou defender acordar cedo. Porque agora é 6h57 da manhã, eu já fiz devocional, já fiz a minha leitura, organizei a minha semana, fiz meu skincare, tomei banho, fui na academia, enfim. E já tô aqui sentado pra começar a trabalhar 7 da manhã. Aliás, eu não vou trabalhar ainda não, eu vou estudar agora. Isso que eu, depois que eu saí do banho, que eu me troquei, ainda fiquei dando uma enrolada no TikTok. Se não fosse isso, eu já teria feito até mais coisa, então. O que eu vou fazer agora? Assistir um curso que eu tô fazendo, CMT. Ele é muito bom. E aí já vou pegar ali meu caderno, as minhas coisas. E já vou começar a estudar. Aliás, as canetas que eu uso já estão aqui. Que elas ficam aqui separadas nesse potinho. Só falta o caderno. Eu vou mostrar até pra vocês qual o caderno que eu vou usar. É esse aqui, que é da minha marca, Studies. O cupom é Lucas, pra quem quiser. Esse aqui é o Outlier. E olha só como que ele é. E eu peguei esse aqui especificadamente porque eu me considero um Outlier. Então, não do Fint, tá, gente? Que eu não assisto o Fint, mas enfim, vamos começar. Preciso de um ponto central. Someone's gotta be.
fiquei fazendo algumas coisas aqui de trabalho, estudando. Agora é 9h48 da manhã. Vou descer porque chegaram algumas encomendas pra mim. Vou lá, vou abrir todas essas coisas, guardar nos lugares. É, coisa de apartamento mesmo. Eu vou mostrar pra vocês. Acho que eu vou até abrir filmando. E aí, depois eu vou dar uma varrida aqui no chão, lavar a louça. E aí vou pro mercado pra fazer as compras que ainda não fiz desde que eu cheguei aqui. Então, comprar as coisas pra fazer as minhas marmitas da semana. Gente, o tanto de encomenda que tava aqui embaixo pra pegar. Bom, 1 milhão de caixa aqui pra abrir. Na real tem 5 caixas pra abrir. 6, na real, que uma tá ali, só que eu vou gravar um unboxing da minha conta secundária. E aí eu vou gravar um unboxing aqui. Então eu vou gravar, e aí depois eu mostro pra vocês o que é que tá naquela caixa lá. Mas vamos começar então. Isso aqui é uma air fryer, que eu comprei uma no meu... tava lá no meu outro apartamento, que não era uma air fryer. Enfim, era uma fritadeira, ou seja, de óleo. E aí eu demorei pra trocar, enfim, acabei que não fiquei com aquilo. Depois de 2 anos morando sozinho, que eu decidi comprar uma, porque no começo eu comia muito fora e tal. E agora que eu vou começar a ficar mais em casa, eu resolvi comprar uma. Nem lembro quanto foi pra falar aqui, mas enfim, temos uma agora. Aí aqui nessa caixa maior temos tramontina, ou seja, panelas. Veio 1, 2, 3, 4 panelas. Então veio uma pequena. E veio uma maior zona assim. Aí veio essa aqui, que é igual a essa, só que menor, tá maior. Essa aqui. E essa aqui, que é tipo uma frigideira. Não é frigideira, né? Mas essa panela menorzinha. E, gente, eu pedi tanta coisa, que eu tive até que fazer um checklist no celular pra eu lembrar de tudo que eu pedi. Nem chegou tudo ainda. Tem uma caixa aqui embaixo, que ela é gigante. Protetor de colchão. Lençol novo. E um edredom. É isso que tinha na caixa maior. Aí vamos ver aqui da Magalu. Aqui veio os meus potes de vidro que eu comprei pra fazer tipo marmitinha, sabe? E aí eu ficava usando de plástico e tal, nada a ver. Aí agora eu vou usar esse de vidro, que é bem melhor. Isso aqui é basicamente um purificador de água. Meu Deus, que bagunça que veio aqui. Agora, gente, eu vou terminar de guardar essas coisas aqui. E... daí eu vou varrer o chão e vamos pro mercado. Gente, no fim, não fui pro mercado porque desisti no meio do caminho, um monte de coisa pra fazer. E aí acabou que ficou apertado pra mim o tempo, então pedi comida mesmo. Chegou rapidão, tô comendo aqui. Pra daí já começar a fazer os blocos de trabalho agora à tarde. Já organizei todas as coisas, só falta dar uma varrida no chão, vou lavar uma louça que tem ali. E aí eu começo. Agora é 11h44, agora já almoçar cedo assim. E aí lá pelo meio de 30, mais ou menos, eu começo a fazer as minhas coisas. Gente, estou aqui no escritório e, meu Deus, estou com muita coisa para fazer hoje. É bastante coisa da Estudos para resolver, porque semana que vem a gente vai participar da feira de papelaria. Inclusive, se vocês quiserem ir, vai ser na Escolar Office, vou deixar aqui na tela os dias que vai ser, mas é 6, 7, 8, 9 de agosto. Vai ser de graça pra gente ir na Expo Center Norte. Aqui no escritório, trabalhando. E uma coisa que eu tô fazendo muito é fazer umas calls. Eu fiz coisa semana passada, deu certo. Aqui a gente faz, tipo assim, a gente faz blocos de produtividade como se fosse Pomodoro. Então a gente fica meia hora focado, fazendo as coisas cada um na sua casa, 10 minutos de descanso, meia hora focada, 10 de descanso. E a gente tá dando super certo assim, então a gente não fica passando do tempo toda hora e tal. Então tem funcionado, então a Isa tá aqui na chamada, só que ela não tá vendo agora, só daqui 15 minutos que a gente vai conversar. E eu também tô focado em concluir um projeto que eu tenho que concluir até amanhã. Então tô aqui trabalhando e fazendo as coisas, mas hoje o dia foi bem produtivo. Ainda mais pra mim que tá voltando pra rotina ainda, mas essa semana, de forma geral, vai ser bem, bem, bem cheia. E eu queria encher minha garrafinha de água, só que tem que subir lá no apartamento pra encher. Inclusive, essa aqui, comprei em Budapeste, na Hungria, e é do Starbucks. Gente, tava aqui editando o vídeo, e aí eu percebi que eu não encerrei ele, mas eu tô tendo muita dificuldade de encerrar os vídeos. Eu acabo esquecendo, mas o que aconteceu foi que ontem eu tava nessa mesma sala aqui trabalhando, fazendo as coisinhas. Só que quando deu umas 6 mais ou menos, eu subi pra casa, jantei,
E aí, literalmente, gente, eu terminei de ver Harry Potter e dormi. Era 7 horas da noite. Então eu acabei não mostrando, mas eu dormi super cedo pra conseguir acordar cedo hoje. E você sempre pergunta, como você veste pra acordar cedo? Gente, são várias coisas que levam a gente a acordar cedo, mas é principalmente você dormir cedo. Então, enfim, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Aguardem que domingo também tem vídeo novo, então se inscreve aqui no canal, deixa o like, me segue no Instagram e no TikTok, que é lucasbravo.g. E é isso, um abraço e até o próximo vídeo.